Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trollar minha amiga Lorena, tá? Ela tá online, mas ela não me visualiza. Não reparem nessas mensagens, tá? Não reparem, não reparem, não reparem, não reparem. Fala sério com você. Oi, o quê? Queria parar de ser sua amiga. Gente, me bloqueei. Ai, meu Deus. Por quê? Quero amizades que fiquem comigo. Gente! Tadinha. Com dó. Coitado, gente. Ok. Nossa. Desculpa. Será que eu assumo? Será que eu assumo? Será que eu não assumo? Será que eu assumo? Será que eu não assumo? Ah, eu vou assumir, gente. Assumir. É trollagem. Fala pro canal. Não liguem os carros passando. Eu tô sem palavra, dó. Tô editando, gravando áudio. O que ela tá gravando, Deus do céu? O que ela mandou? Oh, que dó que ela mandou. Júlia, que ódio! Ai, Júlia, que raiva! Por que você fez isso? Você tá gravando? Nossa, gente, é que eu cortei porque ela tava, nossa, gritando. Fala tchauzinho. Então, gente, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe seu like e tchau.